Olá, eu sou Kelvin, estamos aqui em mais um vídeo do nosso canal Progland, em mais um vídeo de resenhas. Dessa vez a resenha que a gente vai fazer hoje é de um disco de uma banda inglesa. Lembrando que o nosso quadro novo de resenhas nesse novo formato já estreou semana passada, com o álbum novo do Guilherme Arantes, A Desordem dos Templários. O vídeo vocês podem acessar aí no nosso canal, muito bom inclusive. E o vídeo que a gente vai falar de hoje é de uma banda inglesa, de uma banda de rock progressivo inglesa, o Big Big Train, uma banda que já está em atividade há pelo menos praticamente 30 anos. O Big Big Train é um dos maiores nomes do cenário progressivo atual, visto seus discos e sua formação atual serem de grandes relevâncias do cenário atual. O grupo foi formado no início dos anos 90 pelo tecladista e multi-instrumentista Greg Spalton e pelo também musicista e baixista, também tecladista, Andy Poole. Porém, apesar do grupo ter iniciado essa atividade discográfica em 1995, a banda não teve muita repercussão nos primeiros lançamentos e demorou para engrenar ao grande público, conseguindo isso lá pelos idos dos anos 2000. E em 2009, a partir de 2009, foi quando o grupo considerou-se e foi considerado pela grande parte da crítica o início da sua formação mais clássica, digamos assim, a melhor fase da banda criativamente. E ouvindo os discos isso realmente se confirma. Foi quando a banda contratou o vocalista David Longdon, o baterista Nick De Virgilio, formados, aliados juntos aos guitarristas Dave Gregory e a violinista Rachel Hall, entre outros músicos que iam alternando durante a década. Esse se formou o núcleo criativo da banda e lançou álbuns clássicos como English Electric Parts 1 e 2, Folklore, e o último álbum deles, The Grand Tour de 2019. 4 dos discos que a gente pode dizer com grande dose de certeza que são alguns dos melhores álbuns lançados não só do prog da década de 2010, mas até mesmo da década no geral, visto que mostrava um grupo bastante promissor e musicalmente interessante para sua geração. Porém, após o lançamento do próprio The Grand Tour de 2019, uma debandada de alguns dos membros da banda, restando apenas Greg, o David e o próprio Nick De Virgilio para a gravação do que seria o seu novo álbum de estúdio, pós The Grand Tour, que mostrava até mesmo a característica da banda em temáticas influenciada muito por histórias inglesas dos séculos 17 e 18 e por aí vai, e até mesmo da antiguidade inglesa, uma das marcas registradas do seu som. E aqui chegamos em Common Ground, um novo álbum deles. O disco na verdade foi lançado no final de julho. A gente estava programando essa resenha para a semana passada, mas aconteceu alguns contratempos. E de fato o álbum realmente é um grande lançamento. É claro, se a gente for considerar ele comparando os 4 últimos álbuns do próprio Big Big Train, ele é um disco inferior. Mas isso não é demérito nenhum, visto que os últimos 4 lançamentos da banda são praticamente obras-primas. Algo que seria como exigir que Leonardo da Vinci fizesse mais uma vez uma Mona Lisa. Sem mais delongas, agora a gente vai falar das faixas do álbum, de cada uma das 8 músicas. O álbum já abre muitíssimo bem, obrigado, com a faixa The Strangest Times. Essa música lançada anteriormente em single e que a banda já vinha disponibilizando ela antes mesmo do disco sair completamente. E já de início a gente já percebe muito bem o porquê. Essa faixa já abre já com os toques lá de piano muito interessantes, já convidativos até mesmo para o álbum em si no geral. E aos poucos se alia uma melodia, introduzem uma melodia mais interessante, mais pop rock até, digamos assim, bem, não muito tão progressiva no estilo no geral, embora lembrando muito inclusive uma faixa, sei lá, de algum disco do Elton John,
dos anos 70, muito boa, uma excelente abertura para o disco, uma faixa que liricamente até mesmo soa como um desabafo até mais urbano, digamos assim, da banda sobre a Covid-19 que atingiu o mundo todo entre 2020 até hoje. De certa forma, até mesmo abandonando as temáticas medievais, digamos assim, dos discos anteriores. Esse é um álbum muito humano, até mesmo. Considero as temáticas dele bem mais cotidianas do que dos outros álbuns do Big Big Train anteriores. Destaco já nessa faixa de cara o excelente trabalho de piano, as sessões rítmicas, os vocais também do próprio David Longdon nessa música são realmente fabulosos, aliando-se uma excelente abertura para o álbum, digamos assim, e que essa faixa não à toa foi lançada como single. Depois disso vem a faixa All the Love We Can Give, uma faixa que já abre de uma maneira um pouco mais calma, digamos assim, que a abertura bombástica, já com The Strangest Times nos pianos lá. Mas essa música eu considero um dos primeiros grandes destaques do álbum. A música tem quase 8 minutos de duração e é repleta de reviravoltas instrumentais e cheia de contratempos, que tornam a música musicalmente muito interessante, muito boa de se escutar, praticamente imprevisível para o ouvinte. Nessa música a gente já de cara destaca os excelentes trabalhos vocais do próprio Longdon, o instrumental da banda realmente também se sustenta muitíssimo bem, destaco até mesmo a interação muito interessante dos sintetizadores, especialmente na segunda metade da música, a partir dos 3, 4 minutos de duração, mostrando até mesmo um som que, de certa forma, ao meu ver, flerta um pouco, até mais com os discos da fase dos anos 2000, antes da fase considerada clássica por muita gente, sons de álbuns como The Difference Machine, de 2007, por aí vai, que até mesmo flertavam com uma sonoridade um pouco mais, digamos assim, uma coisa um pouco post-rock ou algo do tipo, mas é claro, com grande dose progressiva. Depois dessa música vem a faixa Black with Ink, a terceira música do álbum. Essa é uma excelente música que já abre de uma maneira um pouco mais calma, digamos assim, um pouco mais, muito parecida até mesmo com a abertura da segunda faixa. Mas para mim, um dos grandes destaques do disco, talvez uma das melhores músicas do disco, inclusive, uma das que eu mais gostei de ter ouvido. Ela já abre de uma maneira um pouco mais convencional, porém a partir dos 3 minutos a música explode de vez, formando uma base rítmica onde dá espaço para os teclados brilharem de vez, e as interações entre os teclados e as guitarras dominam praticamente essa segunda parte da música, que é boa parte instrumental, apesar de ter uns vocais mais pro fim da música, mostrando que instrumentalmente essa música, ao meu ver, ela se dialogou mais com os lançamentos anteriores, até mesmo do próprio Big Big Train, com uma roupagem um pouco mais modernizada por parte da produção. Um dos grandes destaques do álbum, uma das melhores músicas, inclusive, que eu considero do Big Big Train nos últimos anos. Aquela segunda parte, a interação, a transição que a banda faz, até mesmo como um clima para essa segunda parte, realmente é fabuloso. É uma banda que a gente ouve, que a gente percebe o quão subestimada esse grupo é. Depois disso vem a faixa Dandelion Clock. Essa música já abre lá os sons de violões, uma roupagem um pouco barroca, bem diferente até mesmo completamente das faixas anteriores. Essa música, aos poucos, a melodia vem crescendo, mostrando-se até mesmo uma balada muito interessante, digamos assim, bem orientada pelos violões, pelo peso também da banda, sendo uma balada não tão melosa, mas sim uma balada bem mais rítmica. Destaco muito nessa música a interação da banda mais calma, digamos assim, mostrando que a banda tinha um excelente talento para
para compor melodias mais calmas, digamos assim, o que não ficou tão transparente nessas primeiras 3 músicas do álbum, já que são introduções bem frenéticas, digamos assim, apesar de ter seus momentos calmos. Destaco também a excelente interação dos violões, dos teclados nessa música, formando um clima todo quase que épico para a faixa, que tem um pouco mais de 4 minutos. Eu diria que essa música seria um excelente single. Eu não sei se a banda vai lançá-la futuramente como single, mas que provavelmente é uma faixa que, sem dúvida, tem um grande poder radiofônico. Depois dessa música vem uma vinheta de piano, uma faixa chamada Headwaters, de pouco mais de 2 minutos, uma melodia simples, porém muito tocante, de certa forma, mas que não acrescenta muito do disco, apesar de ser uma instrumental. Depois disso vem a faixa Apollo, essa também é uma faixa instrumental, mas completamente diferente da faixa anterior. Se eu já tinha dito que Headwaters era uma faixa mais climática, bem simplista, por só ter o piano, essa instrumental já chega com o pé na porta, com grandes instruções lá de violinos e das flautas, formando uma música instrumentalmente muito interessante, até mesmo com uma pegada um pouco jazz fusion por parte da bateria e da guitarra. Destaco já de cara nessa música o instrumental da banda, que realmente arrasou nessa música, mostrando que, além das interpretações vocais do próprio David Longdon, o Big Big Train tinha uma carga instrumental muito forte nas músicas. Dá pra ver que eles sabem contar uma história através de faixas instrumentais, algo que eu acho fabuloso. Destaco também nessa música a interação das flautas, a melodia na flauta que soou muito própria, sabe? É muito arriscado bandas de rock progressivo fazerem sons com flautas, porque periga muito ser um trabalho até mesmo que lembre outras bandas já conhecidas do gênero, como Jethro Tull e Focus, o que não é o caso aqui. Depois dessa instrumental, a gente chega na parte final do disco, em que temos já a faixa Common Ground, a faixa título do álbum, que também foi disponibilizada antes do disco ser lançado. Essa música a gente percebe-se também uma sonoridade um pouco mais comercial, assim como nas outras faixas que eu já tinha citado antes, na abertura lá com The Strangest Times e também The Lillian Clock. Essa música, ela musicalmente ela me lembrou até mesmo a própria faixa que eu citei antes, que eu acabei de citar, e que, de certa forma, ela tem umas variações mais rítmicas, mais progressivas, embora uma coisa um pouco mais pop, que soe bem comercialmente agradável, uma excelente música, diga-se de passagem. Destaco nessa faixa a grande interpretação vocal por parte da própria banda, o David Longdon, também as harmonias vocais realmente nessa música são algo realmente lindo. Eu diria que as harmonias dessa faixa, eu diria que são as melhores do disco inteiro, inclusive. O trabalho realmente vocal ficou muito bom. Também destaco a interação lá instrumental dos teclados, da bateria, da seção rítmica na metade da música, com umas variações bem não óbvias, mas que combinaram até mesmo com o tom mais simplista e comercial da música. Depois disso vem a faixa Atlantic Cable, essa maior música do disco, um épico de 15 minutos, e para mim a melhor faixa do álbum. Ela ecoa totalmente o Big Big Train mais tradicional, até mesmo que fala também sobre a história lá dos cabos do Atlântico lá do século XIX. Essa música já de cara a gente já percebe-se todo um clima épico para contar a história dela já na introdução. A música é repleta de variações, ela é cheia de partes, com partes mais elétricas, mais calmas, outras mais bem fritadeiras, digamos assim, de prog. Destaco nessa música praticamente todo o trabalho da banda. Chega até... não tem nem muito o que dizer sobre essa música, já que tudo nela se encaixa perfeitamente.
Ela, eu diria que é a música que se aproxima mais do som clássico do Big Big Train, dos próprios discos anteriores, do Wonderful Yard de 2009, dos próprios English Electric, que de certa forma são os discos mais conhecidos e cultuados da banda, que muitos fãs e muitas pessoas que nem conhecem a banda usam de referência. Depois disso vem a faixa End Notes, que é a última música do álbum. Essa música, eu confesso que eu faço um paralelo com ela, muito interessante, com Wind and Wuthering, do Genesis, encerrando com Afterglow, já que ela tem um encerramento bem épico, uma balada, basicamente, uma balada muito sentimental, emotiva e ao mesmo tempo épica. Um encerramento bem singelo para um disco muito especial. Destaco nessa música muito dos trabalhos de teclados, os trabalhos vocais realmente são algo muito bons, as guitarras nessa música, todo construindo um clima. A gente percebe-se nessa música que nenhum instrumento está querendo brilhar a todo custo, eles estão lá para servir a música, e que realmente mostra com que por isso que a faixa é tão boa, um encerramento tão singelo, tão especial. E com isso eu encerro a minha resenha de hoje sobre o novo álbum do Big Big Train, Common Ground. Eu já tinha ouvido as prévias dele, eu já estava suspeitando que viria um bom álbum, e as minhas suspeitas se confirmaram. E de fato, realmente temos um dos grandes destaques do ano até aqui. Um álbum de prog atual, ao mesmo tempo com tons comerciais, mas ao mesmo tempo também mesclando o lado mais pop, também com os lados mais progressivos e até mesmo acústicos nas músicas. Uma mistura que eu acho que deu super certo. E que, é claro, ele não chega aos níveis dos lançamentos anteriores, como The Grand Tour, o próprio Folklore, os próprios discos clássicos, mas que, ao meu ver, se tornou um trabalho muito bom, muito digno do grupo. E eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, espero que vocês tenham gostado do álbum. Digam aí nos comentários o que vocês acharam. Semana que vem, por aí nos próximos vídeos, a gente volta com mais resenhas do prog atual. E até os próximos vídeos. Tchau, tchau.